Você gosta de armas e tiro esportivo? Quer aprender a calibrar qualquer mira e luneta e conhecer tudo o que você sempre quis saber sobre o fascinante mundo das armas de pressão, de fogo e as melhores técnicas de tiro com luneta e mira aberta? Então é só ler esse livro, O Fascinante Mundo das Armas de Pressão e Fogo, História e Técnicas de Tiro, de autoria do atirador, armeiro e instrutor W. Sniper. O livro é digital, e-book, e você não paga frete. É só fazer o download e ler a qualquer hora, em qualquer lugar, no seu smartphone, notebook ou computador. Peça já o seu, exclusivamente, através deste e-mail do vídeo. Você gosta de armas e tiro esportivo? Quer aprender a calibrar qualquer mira e luneta e conhecer tudo o que você sempre quis saber sobre o fascinante mundo das armas de pressão, de fogo e as melhores técnicas de tiro com luneta e mira aberta? Então é só ler esse livro, O Fascinante Mundo das Armas de Pressão e Fogo, História e Técnicas de Tiro, de autoria do atirador, armeiro e instrutor W. Sniper. O livro é digital, e-book, e você não paga frete. É só fazer o download e ler a qualquer hora, em qualquer lugar, no seu smartphone, notebook ou computador. Peça já o seu, exclusivamente, através deste e-mail do vídeo.